Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Representante FOM, Banco Mundial de Timor-Leste, apresenta programa para o primeiro-ministro Taur Matan Ruak. E a terça semana, né, representante FOM, Banco Mundial de Timor-Leste, Bernard Harbon, assorumalo o primeiro-ministro Taur Matan Ruak. E assorumuto dahuluk, né, representante FOM, Banco Mundial de Timor-Leste, apresenta programa Banco Mundial Niang para primeiro-ministro Liu, programa conaba luta contra COVID-19. So one of the key points was the amazing efforts. O Sr. Bernard Hall apresentação dos diversos programas que o World Bank apresenta, mas um dos programas que aborda principais a luta contra o Covid. O Sr. Bernard menciona a surpresa, também Timor-Leste atinge bons resultados à sua luta contra a crise pandémica do Covid-19 e o Sr. Bernard satisfeito, também Timor-Leste investe Macás à sua halo vacinação à população de Timor-Leste. Também a vacina considera instrumento fundamental para o combate à COVID-19. And the numbers of people that are getting vaccinated. Durante o Banco Mundial apoiou na Timor-Leste e a área em hoje, onde luta combate COVID-19 na recuperação economia e a Railaran. So we have supported the government with a $5 million grant. Banco Mundial e a projetos Balon na área da educação, na saúde, nas infraestruturas. Por exemplo, Ratu combate crise pandemia, Banco Mundial aloca $5 milhões para combate à pandemia Railaran. Outro ponto que o World Bank foca é na área de turismo, na diversificação económica. Também e a preocupação que nos próximos 10 anos o fundo petróleo sai menos. Então tem que ir a projetos Balon para radia a economia, rato diversifica projetos Railaran. Outro exemplo de investimento do World Bank na área da água e saneamento. O World Bank participa num programa com ADB, Rato Investe da Água e Saneamento Badili no Balcau. Um dos aspectos que o World Bank preocupa Macás é inundações que acontecem recentemente em Railaran. E este programa de apoio à água e saneamento, Bele foi a solução para preocupações que a população em frente na água e saneamento. So we need to think through how the World Bank can support the government. Banco Mundial foi na suporta para Timor-Leste desde o início o Kunrasikan, Hanesan aumenta atendimento labarixira e escola, não fornece ajuda para infraestrutura Hanesan, a de escola, hospital, no centro saúde Sira e a comunidade Nialet. Leopoldina de Carvalho, Ferdi Soares, GMN.